É a polícia, né? A polícia que pegou o menino de 18 anos. Esse daí, com tudo que tem de bom pela frente para poder seguir, resolveu partir para o caminho tortuoso da sem-vergonhice, do tráfico de drogas, lá para as bandas de Tupão, rapaz de 18 anos preso. Quem traz todos os detalhes da detenção agora ao vivo para a gente é o Fábio Rosa, ele mais Gilberto Moreira, a partir de Marília. Fabicho! Pois é, Rodrigo, essa ocorrência é registrada lá no conjunto habitacional da CDHU, no bairro Mário Covas, em Tupã, viu? Depois de uma denúncia anônima, os investigadores da DIZE, Delegacia de Investigações sobre Entorpecentes, passaram então a monitorar a atividade do tráfico de drogas ali na região e descobriram um ponto de venda de drogas justamente nesse conjunto habitacional. Obtiveram na justiça um mandado de busca e apreensão e no cumprimento desse mandado de busca e apreensão na casa desse jovem de 18 anos, segundo os investigadores da DIZE, eles localizaram então 140 porções de maconha e 50 porções de cocaína já separadinhos, embalado, tudo pronto para venda, além de R$ 2.500 em dinheiro e um caderno, Rodrigo, com anotações sobre a movimentação do tráfico de drogas. O jovem, então, 18 anos, foi preso em flagrante, vai passar aí por audiência de custódia. E as investigações continuam para saber aí se existem outras pessoas que participavam aí, né, do tráfico de drogas nesse conjunto habitacional, Rodrigo.